Eu vou chamar aqui para vocês Paulo Lucena, meu amigo, mecânico experiente aqui de muito tempo, vai estar ajudando a gente, né, Paulo? É um prazer estar aqui. Eu sou o mecânico reparador, tenho um canal no YouTube, Reparos Automotivos Non-Stop. Segue lá também o Non-Stop, vai estar aí o link na descrição. E o Paulo, que já tem o costume de estar sempre trabalhando suspensão, né? O que você mais coloca no seu canal? Com certeza. Reparação. Reparação. Então bora lá, sem enrolação, partiu para o serviço pesado, né? Isso aí. Vamos lá que hoje o Paulo vai ajudar a gente a explicar para vocês. Bora! Então é isso aí, pessoal. Já pegamos o carro aqui. A gente já abriu o capô dele, né? Então esse aqui é um Corolla, ano 2015. Esse carro tá com praticamente 113 mil quilômetros rodados. É um carro muito bem conservado. O dono dele utiliza ele para trabalhar todo dia, Paulo. Só que ele pega estrada, né? É um carro que anda muito, mas precisa ser feita a manutenção aí periódica e preventiva, né? Para que não ocorra as corretivas e venham outras coisas a quebrar. Para a gente ter acesso ao amortecedor desse carro aqui e começar, por onde a gente vai começar aqui? Vamos lá. Nós vamos primeiro tirar aqui essa grade aqui, vamos remover essa grade para ter acesso aqui embaixo, aonde tem os 3 porcas que soltam aqui o amortecedor. Nós vamos começar tirando o torque da porca principal do amortecedor. As 3 porcas ali vamos também deixar elas já soltas e aí sim vamos elevar o veículo. Bacana. Então, não vamos perder tempo, vamos pegar as ferramentas que a gente precisa aqui e já deixar tudo no jeito, né? Bora. Como ele é mais novo, ele não é bipartido aqui, ó. Os antigos é bipartido. Então o que nós vamos ter que fazer aqui? A informação é que tem que tirar, olha só, tem que tirar para poder levantar legal. Às vezes quer facilitar, dar uma levantadinha para ir mais rápido quando ninguém tá vendo, né? Todo o procedimento certinho de remover os limpadores, as palhetas para remover essa guarnição que está por cima. Tirar com todo cuidado esses acabamentos, que isso aqui para achar é um trabalho. Tirar as travinhas com cuidado, nenhuma vai ficar com marca de ferramenta, né? Ter paciência, né, Paulo? Eles têm uns furos, né, na borracha, onde ele é encaixado, onde ele é encaixadinho. Então não podemos puxar, a gente joga de lado. Que já é diferente daquela borracha padrão que a gente só puxa, né? Exatamente. Então tomar todo esse cuidado, os pininhos aqui devem ser tirados devagar. Por baixo, né, Paulo, tem outras travas aqui. Outras travas aqui, onde a gente tem que fazer um aperto e para poder remover. Tirar ela devagarzinho. Até uma dica, pessoal, para vocês aí, que assim, pra gente acompanhar a regulagem, eles estão aqui no lugar certinho. Se você puder, uma coisa bem simples, mas é bacana, marca com a fitinha aqui, pega uma fita crepe, alguma coisa, que na hora que você encaixar de novo, ele já vai ficar na mesma regulagem que ele estava anteriormente, tá? Então acha alguma forma ali para você marcar no vidro a posição dele. Agora a gente já está com acesso onde a gente precisa. Nós vamos tirar aqui a guarnição que protege a porca principal aqui do amortecedor. Vamos tirar o torque dela e os 3 parafusos que fixam o amortecedor na coluna do veículo. Então esse vídeo é para você, amigo aplicador, que disse que nunca vê um Corolla na oficina. Hoje é o dia da gente substituir, tá? E uma outra curiosidade aqui que ninguém costuma falar, mas nesse carro, por exemplo, a haste do amortecedor aqui, ó, não tem um sextavado pra gente segurar e retirar a porca. Então aqui não tem jeito, a gente vai ter que usar a pneumática para retirar. Pneumática mesmo, vamos quebrar o torque aqui com a chave 19, cachimbo, e depois vamos soltar as 3 porcas 13 milímetros. Só folgar, né? Lembrando, não vai tirar, né? Só folgar. Porque senão na hora que a gente levantar o carro, desce tudo. Para soltar os 3 porcas que fixam o amortecedor na longarina do veículo, utilizamos uma chave 12 milímetros. Folgou, já era, né? Deixou folgado, já tá bom. Depois continua. Tira a roda, alivia tudo que tem lá e depois solta.
Então bora pro outro lado do carro aqui agora. O Paulo já tá com a ferramenta na mão pneumática. A gente precisa retirar as rodas para ter acesso nos amortecedores, pivôs, bandejas, né não, Paulo? Sim. Então, Paulo vai explicar aqui. É coisa simples, todo mundo sabe como soltar uma roda, mas tem algum detalhe? Tem algum detalhe. Aqui no caso aqui no Corolla, ele vem com essa ferramenta especial, que seria uma chave segredo, que você tem que acessar lá no veículo, e introduzir ela e soltar esse único parafuso, que é o do segredo. Removeu, e aí faz a soltura de todos os outros na sequência. Dando continuidade aqui à remoção do amortecedor dianteiro, nós vamos agora fazer a soltura da bieleta na parte superior, onde ela é fixada no amortecedor. Utilizamos uma Allen 6 mais uma chave 17 mm para fazer a soltura. Vamos soltar o suporte que fixa o flexível e o cabo do ABS da coluna do amortecedor. Vamos utilizar uma chave 14 mm. Aqui temos dois suportes, um suporte do flexível e o suporte do fio do ABS, que eles são encaixados um atrás e é preso com um parafuso. Os dois ficam presos por um parafuso na coluna do amortecedor. Agora nós vamos soltar o amortecedor da manga de eixo, utilizando uma chave 22 mm e um soquete 22 mm. Lembrando que são dois parafusos que prendem o amortecedor à manga de eixo. Muita atenção ao separar, como vai deixar aqui parado, ele não está solto aqui o braço da caixa de direção, então ele fica tranquilo. Se for remover outro componente aqui, faz o uso de um gancho, preso um gancho para o eixo homocinético não sair para fora. Pessoal, o Paulo já passou para vocês tudo certinho, né? A forma com que a gente Exatamente. Deve fazer. Tudo solto agora, vamos só tirar os amortecedores. Agora vamos remover essas três porcas, né? As três porcas que fixam o amortecedor na longarina. E aí nós vamos partir para fazer a parte do encolhimento das molas. Bora. Estamos passando o processo agora de usar o encolhedor de mola. Estamos utilizando o encolhedor de mola que ele é manual, utilizando a pneumática e deixando aqui bem uma observação que sempre tem que estar paralelo, né, um com o outro. Nunca você montar o encolhedor de mola, porque senão a mola pode resvalar de lado. E sempre tomar muito cuidado, porque se uma ferramenta dessa vier soltar aqui pode causar um acidente grave. Então, sempre procurar uma pessoa especializada, um mecânico. Tomar cuidado quando você for fazer isso por conta em casa, né? Que é muito importante aqui seguir todas as precauções aqui necessárias para não correr nenhum acidente. Então, vamos deixar o Paulo encolher e já a gente volta para ver tudo de novo. Só lembrando, pessoal, segurança na hora da manutenção, uso de EPI, utilize um óculos nessa hora aqui para não correr perigo aí de você se algum acidente. Até o batente aqui, o coxim, ele ficar solto, ó. Ficou solto, a gente tirou a pressão da mola. Aí sim você pode remover com segurança o kit aqui do amortecedor. Removemos o coxim. Notamos aqui já ó, a degradação, né? Bem danificado. Retiramos o prato mola. Aqui no prato mola, pessoal, ele tem um chanfro, onde ele tem que estar instalado. Ó, com esse chanfro. Ele não tem como colocar de posição diferente. Por quê? Porque temos que alinhar esse chanfro que tem aqui, ó, em linha com a roda do veículo. Sempre pro lado da roda do veículo. Vamos tirar a mola já. Vamos remover a mola sai com a coifa, com o batente. Tiramos o batente interno aqui do amortecedor. Removemos essa guarnição, que é onde ela não deixa passar o ruído de metal da mola para o amortecedor.
e temos aí o amortecedor removido. E aí, Paulo, bastante trampo até agora, né? Bastante coisa, então já temos tudo desmontado. Vamos pegar as peças novas que a gente acabou de trazer da Perfect para a gente estar aplicando no carro. Lembrando que a manutenção preventiva, o ideal no amortecedor é pelo menos 50 mil quilômetros, os primeiros 50 mil quilômetros, substituir todos os amortecedores do seu veículo. Não só amortecedor, mas vale lembrar, tá? Conjunto de mola também é sempre bom você pedir para o seu mecânico verificar, porque a mola também precisa ser substituída. Sim, a mola ela enferruja, tem alguns pontos de ferrugem, esses pontos de ferrugem detectam aí já um indício que pode haver até uma quebra. E sem falar na fragilidade, né? Aquela fadiga com o tempo, fica mola cansada, né? Que é o termo que vocês ouvem aí, e o veículo acaba perdendo um pouco aí do conforto, da estabilidade. Então, suspensão, sempre fazer a preventiva, sai muito mais barato que fazer a corretiva, né? Com certeza. Bora pegar a peça nova, vamos montar, colocar no carro e deixar top. Então é isso aí, pessoal. Enquanto o Paulo tá preparando ali o restante das coisas, fazendo a limpeza das molas pra gente colocar novamente no carro, estou aqui já com os amortecedores da Perfect na mão. Então já tem aqui a nossa peça, que é a peça para aplicação correta para o Corolla ano 2015. Né? Já vem com tudo certinho. Lembrando aqui, ó, o chanfro que o Paulo falou na outra peça, né? Ó, ele já vem chanfrado aqui, que é muito importante para passar lá o prato tudo bonitinho. Todas as marcações, selo do Inmetro, é peça de suspensão, tem que ter o Inmetro, tudo certinho. Então, assim como nos outros amortecedores que a gente já falou em todos os vídeos, ela vem aqui as instruções de instalação. Do outro lado da caixa a gente tem o certificado de garantia aqui, para o cliente guardar, caso ele necessite aí de um atendimento de qualidade e garantia, tá com o certificado lá certinho. Agora a gente vai escorvar a peça, montar ela e colocar no veículo. Então, só lembrando aqui, né, eu falei dos amortecedores, esse aqui é o 0776 e tem o 0775, que é o código desse amortecedor, você vai encontrar no catálogo Perfect, que está no nosso site e também nos aplicativos, que vai estar aqui na descrição, aqui abaixo. Então, você sempre pode consultar no catálogo da Perfect. E outro lançamento aí que nós estamos trazendo, a Perfect agora também fornece os kits, tá? Para colocar junto com o amortecedor, fazer a montagem completa, comprar de uma marca. Então, pessoal, aqui eu já dei uma adiantada, tá? A gente está escorvando o amortecedor, estava até conversando com o Paulo, que é muito comum o pessoal virar para baixo, virar para cima, virar para baixo e apertar, porque o apoio é melhor, realmente. O apoio aqui não é tão confortável, mas o ideal, o adequado e o recomendado é escorvar sempre o amortecedor na posição vertical em pé. Vertical, onde ele já vai estar... Vai ter um pouquinho mais de trabalho, igual aqui, ó. A gente já escorvou, ele já está com a pressão total dele de carga aqui bem equalizado. Agora a gente vai colocar todos os componentes, montar, para colocar no carro de novo. Aqui eu vou auxiliar o Paulo, deixar ele aqui fazer o serviço. Bora lá. Vamos lá. Primeiro nós vamos estar colocando aqui essa borracha, que ela é a proteção onde a mola apoia, né? Ela faz o apoio. Detalhe para esse pino que ele tem que ele vai ser encaixado no furo que tem aqui no amortecedor. Que é um guia, né? Que é um guia. E aqui, ó, esse ressalto, tem aqui no amortecedor um ressalto onde vai encaixar essa borracha, ó. Nós vamos entrar agora com o batente do amortecedor, sempre com essa posição a menor para baixo. Vamos entrar aqui com a mola e a coifa. Já com a coifa. Posiciona certinho. Posiciona certinho ali. Agora a gente vai encolher elas, né? Vamos entrar com o encolhedor de mola para poder colocar o coxinho, o prato mola e o coxinho. Pessoal, ó, agora é a hora de encolher a mola. Um detalhe, o amortecedor está ali preso na morsa, depois da escorvação ele não pode ficar na horizontal, ele tem que ficar na vertical. Então nós vamos proceder ao encolhimento da mola aqui e vamos levar lá para o amortecedor encaixar o coxinho e prato mola. Mola encolhida, vamos introduzir no amortecedor já com a coifa, posicionar, vamos encaixar o prato mola, lembrando que ele tem aquele chanfro onde pega aqui no amortecedor, onde ele encaixa.
Vamos deixar ele coincidir certinho, né? O chanfro coincide, ó, o chanfro coincidindo com a frente aqui que vai para a roda do veículo. E agora nós entramos com o coxim do amortecedor e colocamos a porca. Então agora aqui, colocou tudo, a gente põe a porca e vamos usar uma chave. Vamos utilizar uma chave 22 mm cachimbo para fazer o aperto. Lembrando que nós vamos aqui só dar uma encostar e depois vamos tirar a pressão da mola, aí sim. Com a pressão da mola fazer o aperto. Fazer o aperto. Legal. Então fez isso aqui, repete o procedimento no outro amortecedor, tá zerado. Tá zerado. Então bora lá. Então, amortecedores da Perfect montado, todinho certinho. Vamos agora introduzir aqui no veículo. Bora lá, vou te auxiliar. Lembrando que seguir uma posição aqui em cima dos pinos, tem que ir girando até achar a posição correta. Baixa um pouquinho, encaixa as 3 porcas, né? Isso, a outra lá do fundo. Então aqui, ó, com todo cuidado, eu vou ajudar o Paulo, a gente afasta o sensor para que ele não quebre. Ele posiciona ali, ó, a manga. Posicionou, deu uma levantadinha, eu passo o primeiro parafuso. Exato. Segundo aí ele já coloca, né, Paulo? Então vamos lá, pessoal. Existe uma tabela universal que você usa para torque, você consegue encontrar ela facilmente aí, informações na internet. Como que a gente faz isso? Eu estou com o parafuso aqui da fixação do amortecedor na minha mão, um paquímetro, já zerei ele, venho aqui no fio de rosca, vou medir, tá dando 16 milímetros, ou seja, isso é um parafuso M16, tá? A classificação, a classe de resistência dele sempre está aqui na cabeça do parafuso. Esse é um 11, a classe de resistência dele é 10.9, ou seja, 240 Nm é o torque de aperto desse parafuso. Lembrando, pessoal, que o aperto aqui utilizado, 240 Nm, ele não é pelo modelo do veículo, e sim pela classe e resistência da dimensão do parafuso aplicado. Continua. Então bora lá, pessoal. Como que a gente chega aqui no torque de aperto desse parafuso, tá? Ele não é feito pelo modelo do veículo. Você não acha essa informação na internet por modelo. E sim, a gente chega nesse resultado do tamanho do parafuso, a classe de resistência ou material, a composição dele. A gente tendo essas informações, a gente vai saber o quanto de torque a gente vai colocar nesse parafuso. Então agora aqui, pessoal, para o aperto da bieleta, mesmo esquema, vou medir aqui, ó, no centro da rosca, é ferro fundido, M12, a gente vai aplicar 80 Nm, o Paulo já vai vir aqui com o torquímetro, torquear certinho. Nesse caso aqui a gente está usando uma medida convencional porque não se trata de um pino cônico. No caso de pivôs e terminais que tem o pino cônico, aí a gente já fala de outra tabela. Acompanha no próximo vídeo que eu vou falar um pouquinho mais para vocês sobre o pino. Vamos aplicar agora 80 Nm na porca da bieleta. Finalizamos aqui o aperto, agora nós vamos baixar o carro e fazer o aperto do amortecedor lá em cima. Vamos colocar a roda no veículo, abaixar o veículo e fazer o aperto aqui do coxim com o veículo no solo. Então, pessoal, aqui eu estou usando um amortecedor velho para tirar a medida. Lembrando, na hora de medir, isso aqui é uma rosca M14 de ferro fundido, né? Lembrando, na hora de medir, nunca mede do lado de tem o chanfrado, senão você não vai ter a medida correta. Sempre do lado completo da rosca. Beleza? Então aqui uma M14 de ferro fundido, são 120 Nm que a gente vai aplicar para apertar a haste do amortecedor. Vamos proceder ao aperto da porca que fixa o coxim do amortecedor. Então aqui, ó, a gente está nos últimos parafusos de fixação superiores do amortecedor. Vou medir aqui, ó, dá para ver que ele é um M8 de ferro fundido, né, de 8.8. Então a gente vai estar apertando aqui com 25 Nm. Então agora para finalizar aqui, né, Paulo?
Vamos colocar os acabamentos nos lugares onde eles devem estar. Tudo com muito cuidado, com paciência. Colocar os limpadores no lugar. Uma dica para vocês, né? A gente tirou com todo cuidado aqui os pinos, só para vocês verem, eles estão nas minhas mãos agora. Antes de colocar aqui, para você não danificar e aproveitar eles, é só voltar o pino como se fosse um botão, aplica ele aqui, ó, bonitinho e aperta. Travou, não vai sair, é assim que a gente utiliza. No caso desse mais fininho, a gente põe primeiro essa parte e depois introduz aqui o pino no meio. Pessoal, a gente já fechou o capô do carro para facilitar. A gente vai pegar e colocar os limpadores no local novamente. No começo do vídeo vocês repararam que eu falei para colocar uma fitinha para marcar e tudo mais. Aqui a gente já vai se basear porque já tem as marcas do limpador, tá? Mas fique aí com a dica para vocês. Colocou aqui tudo certinho na marca onde ele já estava. Só colocar a porca e chamar no torque. É isso aí, pessoal. Carro finalizado. Amortecedores trocados. Paulo, obrigado pela força. Aqui no canal da Perfect Automotive, segue o Paulo também lá na Nonstop. Reparos automotivos. Né? Ele tá sempre colocando lá manutenções automotivas também. Todo dia, vídeo novo no canal. Se você quer ver mais alguma coisa, deixa aqui no comentário. Não esquece de deixar o seu like. E até a próxima.